capa de revista, exposta na banca pra todos verem. Um dia tarde, andando na rua, me surpreendi quando numa banca vi um corpo nu, queimado de sol, conhecido meu, há tempos atrás, e pertenceu como eu era feliz. Pois era ela, minha esposa amante, com seu corpo elegante, exposto estava ali. Exposta na banca pra todos verem. Na primeira noite, ela me vergonha, luz apagou. Hoje as luzes não mais intimidam, de todo lado seu corpo é mostrado.